Idene, ó. Bora, gente, vamos lá pro sul do Brasil, né, Idene? É isso aí, chama, gente, vamos aí, colaborar. Vai. Você também, pode ir lá, está ajudando, está todo mundo... Ó, gente, nós estamos indo lá para o centro administrativo. Ó, gente, nós estamos indo lá para o centro administrativo. Nós estamos indo para o centro administrativo, deixar as ações para o pessoal no sul do Brasil. Fazer o que a gente pode na medida do possível, né? Gentilmente, gente, olha só que gracinha. Imagina. Tá dirigindo, tá vendo? De boa vontade, coração grande. Nos postos militares, é só mesmo em outros lugares. Trindade hoje está assim, ó, tá sol, tá um dia bonito. Nós estamos registrando isso com o intuito de chamar você, cidadão trindadense, para participar. Com o pouco que você possa contribuir, já vai estar fazendo muito. Tá? E outra coisa, tem pessoas dizendo, não, mas as águas já estão baixando, não vai precisar. Vai sim, as pessoas ficaram sem nada em casa. O que eles têm não pode ser aproveitado, porque as águas são contaminadas, gente. Não tem, eles não têm, estão com a roupa do corpo praticamente. Então não vai ser nem só agora essa campanha, vai ter que ter outras campanhas durante pelo menos um ano, até que essas pessoas possam se restabelecer. A caminho do Centro Administrativo de Trindade, Goiás. É na Lídia Araújo Leite falando com vocês, tá? Como sempre, a gente está aqui em Trindade, filmando e hoje estimulando e incentivando o povo a participar dessa campanha lançada pela Prefeitura Municipal de Trindade.